Okay, now it's recording. Okay, Rafaela, so I'm going to share my screen. And Okay. can you see my screen now? Yes. Yes. So let's talk about grammar first. So this is the link you used, right? Question words. So the explanation is short and there are a lot of exercises. Okay. How many did you do? You did one or two, right? One, two, three. Three exercises, yeah? Yeah. Of the list Okay. here, you did one, two, and three. Yes, three. Esses três aqui, né? For tomorrow, não sei se você conseguir fazer alguma coisa para amanhã, pode ser. Senão a gente fica com o Duolingo mesmo, ok? So, tell me about the question words. What are question words? How we use them? Question words start with letter double I, H, except when the word is how. Okay. And we use it to start a question. And Very good. To ask for details, né? yes, for example, what, when, why, who, how much, how many. Yes. Is any of these words new for you? Essas question words? Tem alguma que é nova? Tem alguma que você não tem Não, familiaridade? não, não. Who's tá tranquilo? I don't use a lot, but I Yeah. knew. Okay, good. And the difference between what and which? Do you know the difference? Eu acho que eles não falam Which? aqui, mas você sabe. What Sim. and which? Which é para falar inglês? Tanto faz, o que você acha melhor. You can try to Which speak in English, Okay. but if you can't, speak in Portuguese. Which is when I have limited options to choice Yes. when I will go to speak, for example, which the wine do you prefer, wine Yes. or white? Yes. And I have two choice in wine or white, two options. Yes, yes. Very good. So when you have a limited amount of options, which wine do you prefer? The red wine or the white wine, right? So that's okay. And the what is for multiple possibilities. So that's why we ask, what is your name? Because there are so many possibilities, right? What is your name? What about the difference between how much and how many? Do you understand? Because How much? both are used with quantities. Yeah. How much and Yes. how many? How much I use when I am speaking about uncountable nouns, for example, Yeah. milk, water, né? Money. Money. And how many when we can count the Count, noun? exactly. Yes, countable nouns. So we say here, the word is not obvious here, but it's how much money, right? But nobody asks how much money is the dress. People say how much. The shortened way to say, but money is uncountable, so we use it with uncountable nouns. And like you said, how many shoes? Shoes. Countable. Shoes is countable. Very nice. So let's see the exercises. Did you make mistakes? Do you have questions? Oh, we put some sentences. One sentence in red. Did you make mistake here? Sim, porque eu não entendi porque era how much. Ah, tá. Ah, mas é o money, né? Agora que você falou. É, você entendeu? Porque fica subentendido, né? O money, a gente. Porque essa pergunta é uma pergunta hiper comum, né? Eu acho que a pergunta que as pessoas mais fazem é para perguntar quanto que alguma coisa custa. E com a familiaridade excessiva, a gente tende a omitir certas palavras. Aqui no caso é óbvio que é dinheiro. Então ninguém fala how much money, né? Então por isso que é how much. Are the socks? Então talvez você tenha achado que how much estava se referindo a socks, né? Isso. Mas aqui vai ser how much money? How much money are the socks? Ok? E
Yes. And the other questions, the other exercises, estão tranquilos, né? Yes. Só uma observação, porque a gente usa question words, como você falou, para perguntar detalhes. Pedir detalhes, né? Por exemplo, quando você pergunta assim, quando, onde, por quê, quem? Você está pedindo detalhes, esse tipo de detalhe aqui. Mas se você quer uma resposta, tipo sim ou não, o que que a gente faz na pergunta? Como assim? A gente não usa a question word, sim, né? E já começa de cara com, aqui ó, nos exercícios devem ter, o verbo auxiliar. Por exemplo, aqui ó, essa pergunta seria... Does do. É, does e do. Essas perguntas aqui não funcionariam sem a question word, né? Teria que modificar todas elas. Deixa eu ver se tem alguma aqui que dá para aproveitar. Aqui seria, por exemplo, does the restaurant open at night or in the evening? Uh-huh. A resposta é sim ou não. Yes, it does. No, it doesn't. Aí, você quer saber se abre à noite, né? Pra você saber exatamente que horas que abre, aí você pega o question word que se refere a esse tipo de detalhe, que é o when. Ou então, what time, né? What time também é. Does the restaurant open at 6 o'clock? Ok? Por exemplo, essa de baixo. Can I get some ice cream? A resposta vai ser... Yes, yes, I can. Ou no, I can't. Or né? I can. Pra saber mais detalhes, por exemplo, onde... Aí é só colocar o where antes. E are you going to order também? Are you going to, exatamente. Are you going to order? Yes, I am. No, I'm not. Para saber exatamente o que, que a pessoa vai pedir, a gente usa o what. E por aí vai. Então aqui foi mais uma revisão, né? Isso aqui já está bem fixado, né? Yes. Very good. So let's continue now with pronunciation. Pronunciation topic. Did you use two phonetics this week? Yes, for these words, Rachel. The practice, okay. So let's see, Rachel's phonetic alphabet. Okay, so tell me about this video. Is this the link? Oh, this one here. Yes. What does Rachel, what did she say? Or what does she say? Rachel, Ah, ok. Não, abriu... Abriu não? É o segundo aí, mas é o segundo do geral. É, eu vou só abrir, transformar em link, pronto. Ok? So, ok, learn the phonetic alphabet. Uh-huh. Rachel presents a group of words that we can use to learn to speak one... Deixa eu explicar mais um. Pode tentar falar em português também. Pode misturar. Inglês tá. Essas palavras é tipo assim, eu quero soletrar alguma coisa no telefone que a pessoa, eu não tô vendo a pessoa pessoalmente e fica difícil de entender, aí eu uso essas palavras como se fosse... Exatamente. Keywords para fixar. Eu tô falando A, aí eu digo Alpha, C, Charlie, E, Echo. É. Para facilitar o entendimento. Exatamente. Em português a gente faz isso, mas a gente não tem uma palavra padrão. A gente usa uma palavra qualquer. Uhum. Por exemplo, se eu estou falando uma palavra, vou falar a palavra Márcio para alguém. Eu falo M de mamãe. Né? A de árvore. R de raiz. E aí eu vou inventando as palavras na hora. Só que aqui em inglês, essas palavras são padrão. Por quê? Você leu a historinha aqui? Você lembra? Não. Aqui, ó. Esse sistema foi desenvolvido nos anos 50 pela, né, você lembra? International Civil Association Organization to put a word with each letter. Então, não sei se todos os americanos aprendem isso, mas muitas pessoas sabem, inclusive estrangeiros também aprendem esse sistema, porque o inglês é usado no mundo inteiro, então é importante saber esse padrão, porque na hora que você fala, você está soletrando uma palavra e fala delta, a outra pessoa entende imediatamente que você quer a letra D, né, D. Echo. Eu vou pedir para você ler esse textinho aqui, né, as letras e as palavras correspondentes, tá? Vou treinar.
A as in alpha, alpha. B okay. as in bravo, bravo. C as in Charlie, Charlie. D as in delta, delta. E as in echo, echo. F as in foxtrot, foxtrot. G as in golf, golf. H as in hotel, hotel. I as in India, India. J as in Juliet, Juliet. Q is in kilo, kilo. Isso, esse é o K. K, K. L as in Lima, Lima. N is as in Mike, Mike. N as in November, November. O is in Oscar, Oscar. P as in Papa, Papa. Q as in Quebec, Quebec. R as in Romeo, Romeo. S as in Sierra, Sierra. T as in Tango, Tango. U as in Uniform, Uniform. V as in Victor, Victor. W is as in Whiskey, Whiskey. X as in X-ray. Chega. U, Y, esqueci. Y. Y as in is Yankee, Yankee. Uh-huh. Z as in Zulu. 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 É, falei direito? Falou direitinho. É muito interessante porque e o Z, ele é falado como Z nos Estados Unidos e como Z na Inglaterra, né? Tem isso. Agora, é interessante porque eles colocam nomes de pessoas. Eu tenho curiosidade de saber como é que foi criado. Juliet, Mike, né? É, Juliet. Aqui tem Papa, que é tipo papai, né? É, nomes de cidades. Nomes em outras línguas, né? Sierra vem do espanhol. Uhum. Tango, tango, né? T as in tango. É, e por aí vai. É, uma coisa que eu ia falar também, deixa eu ver. É, aqui tá explicando, né? É, apparently, the letters were chosen for understandability based on hundreds of thousands of comprehension tests involving 31 nationalities. Essa é a explicação para essas palavras bizarras. Uhum. Então, assim, são centenas de milhares de testes de compreensão envolvendo 31 nacionalidades. Essas foram as palavras que mais se destacaram, que mais funcionaram, né, para a pessoa falar a palavra e a outra entender a letra. Então, olha que legal. Teste. So, no matter what your accent is, independente do seu sotaque, you probably be understood using this alphabet system. Independente. Muito legal, né? Então, parece que são palavras aleatórias, mas não são. Foi baseado, foram baseadas em um estudo. Um estudo profundo. Tanto que funciona até hoje, né? Porque foi criado em 1950. A gente já está 70 anos mais tarde. O pessoal ainda usa. É, principalmente na Civil Aviation, né? Eu não sei se você já viu em filmes, em séries, o pessoal, piloto falando assim, né? Então, é interessante. E como essas palavras foram, então, muito bem escolhidas, aí tem que sabê-las direitinho, teria que memorizar, né? Eu só sei, acho que as primeiras aqui, Alpha, Bravo, Alpha, Charlie, Bravo, Delta. Charlie. As outras não tinha ideia do Echo, Foxtrot, Golf, no idea. E outra coisa, são palavras que funcionam em vários idiomas, né? Por exemplo, a palavra hotel. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, funciona em vários outros idiomas. Não é só português, inglês, é a mesma palavra. Eu não sei se eles botaram taxi aqui, não colocaram. Não. O taxi é uma palavra que tem. Tango. Faz... Tango, é. Muito interessante, né? E X-ray. X-ray, X-ray. Você conhece todas elas, todas as palavras? Tem alguma dúvida de compreensão? Não, tá ok. Né? Foxtrot, sabe o que é foxtrot? É uma dança, né? Não é, uma dança. É uma dança. Foxtrot. Só por curiosidade, só jogar aqui no Google Images para visualizar aqui. Ah, não tem. Ah, tem uma tirinha. Tem uma tirinha que chama foxtrot. Ah. Mas aqui tô mostrando o pessoal dançando aqui.
Muito bom. Ok, voltando, deixa eu ver se mais alguma coisa interessante. Então, se alguém pedir, então está no telefone. Hoje em dia, com a internet, é mais, né, a gente raramente vai precisar de fazer isso. Mas, se tiver alguma situação que você precisar de soletrar seu nome, você pode usar isso aqui. Como é que você soletraria seu nome, então? Ah, how do you spell your name? Deixa eu ver se eu me lembro. Romeo, Alpha, Papa, Hotel. Ah, não, mas fala assim, fala assim, ó. Fala como tá aqui, ó, por exemplo. Ah, meu, tá, meu nome tá. E as in Echo. Ok. R as in Romeo. Romeo, A as in Alpha. Ok. E is in Papa. As in Papa. H as in Hotel. Yes. A as in Alpha. E as in Echo. L as in Lima. Yes. A as in Alpha. Memorizei, eu nem li. Ah, você não precisou de ler? Não. Você lembrou? Tá vendo como é que funciona? A ideia é essa, né? De lembrar rapidinho, guardar rapidinho. Very nice. Ó, ela deu um exemplo aqui, né? Você consegue me contar essa historinha? Você lembra? O que aconteceu com a Rachel? Não, deixa eu ler de novo. Aqui. Não. Né? O que ela está falando aqui é que ela precisou disso, confirmar o número no telefone, só que, né, ela estava fazendo o vídeo, mas não tinha memorizado todas as palavras, os nomes, as palavras, né, para cada letra. Então ela pegou a palavra da cabeça dela, como a gente faz em português, né? W as in West, I as in Innocent, né? Então ela messed up the target words, couldn't remember them all. I'll have to study my video. Ela mesma vai ter que estudar o vídeo dela. Luckily, by the time I had to give another confirmation number, I had looked them up, sure. Então, Y as in Yankee, U as in Uniform, L as in Lima, danana. Então, isso, por que que é importante? It will help increase your understandability. Nossa, palavra comprida. It will help your understandability on the phone. Né? Yes. Very nice. Ok. Você já tem algum plano, assim, de como, qual outro vídeo assistir aqui? Uma sequência para você? Eu estou fazendo na ordem do principal. Ou tem alguma recomendação? Você vê, volta. Os alunos, eles estão assistindo uns vídeos tão legais, mas eu não sei de onde que eles estão tirando. Eu não tava sei. Tava aí nessa ordem, ó. Nessa ordem aqui, né? É, vai seguir nessa hora, se você encontrar alguma coisa interessante. É, eu acho que isso aqui é um vídeo só pra tudo. Eu acho que o pessoal tá, assim, how to pronounce the letter Y. E aí, quando a letra Y aparece nas palavras, como são os sons pronunciados, né? Se tem alguma... Eu acho que são esses vídeos aqui, ó, que o pessoal tá assistindo. O primeiro acho que foi do X, né? É, pode seguir a sequência aqui. Você pode ir. Isso aqui vira um parque de diversões, assim. Pra mim, pelo menos, eu adoro esses vídeos. Então, pode ir pegando o vídeo que você tiver vontade. Ok, so now let's talk about the stories. So there are two stories today, yeah? One is BBC English at Work. And this is episode... Vamos ver aqui, ó. Episode... Ah, não, esse aqui é o... Não, eu não fiz, não, esse. Esse eu vermelhinho. Ia fazer. Ah, o vermelhinho não. Tá. E aí o... De baixo você fez? Do Boa News? Que faz? Eu não fiz essa semana. Deixa eu me lembrar aqui. Que nada. Porque está azul. Você fez umas anotações. Então. Pegou palavras. Eu acho que esse que tá... É porque você não foi o de cima. O network eu não consegui fazer. Né? Que, deixa eu só ver aqui. Tá. E foi um... I was a bad student. Yeah, some weeks are more difficult than others. Não, esse resumo é o do English at Work, né? Desse language, não sei quem não. Deixa eu botar pra baixo. Ah, tá em keywords aqui, então é lá do de cima. Pronto, eu ia fazer esse outro. Eu fiz esse The Open Window. Deixa eu só me lembrar da história. Deixa eu abrir o link. The Open Window? É, eu fiz esse English at Work, que tá em vermelho. Na planilha, eu fiz.
Deixa eu abrir ele. Ah, tá abrindo, né? É, a planilha, eu vou dar um tempo nela. Se fizer muita falta, assim, para mim, né, aqui na aula, você pode continuar usando ela, é legal para colocar todos os links. Tem aluno que está continuando a usar, mas só aqui na aula mesmo eu vou deixar só o documento. Se quiser, pode pôr todos os links aqui, tudo aqui. Mas o The Open Window é um BBC English at Work? Você vai pegar o link, né? Esse de cima, Stories, já tem. Aí em cima. Ah, porque não está o link. Vou botar. É. Aqui. Pronto. Já colocou? Ah, misunderstanding, tá. The open window. 19, ok. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui para me lembrar. É, na verdade... Acho que me lembrei. Quer que eu fale? É, tenta falar inglês o que você lembra o máximo possível. Depois a gente vai trabalhar mais profundamente, pedir para você ler em voz alta e tal. But tell me what you remember first. Ok. In this episode, Anna and Denise arrived at the work and they find the window open and a lot of paper on the floor. Ok. And they thought that Tom was the one who left the window open. And Anna sit down in her desk and she started to work. And she saw under her desk a note from Paul. In the note, Paul asked to asking for an idea on the stock management system for the Paul wanted a suggestion for an idea to the stock management system for the new laser curve fruity range, and he asked that she left the note on his desk. Some time later, Paul arrived in their office to talk with Tom and congratulate him about the new idea. But Tom didn't know was Paul. Tom didn't know what Paul was talking about. Because what Paul was congratulating him for. And Tom, Anna said that the idea was her, not Tom. And she explained that the note was in her desk when she arrived at the office. And Tom, Paul, no, Paul, Tom, acho que era isso. That's it? And okay. Then Paul congratulates Anna for her idea. Okay, so the title here is The Open Window, so the wind blew the papers all over the floor. And it says here, language for explaining a misunderstanding. Eu vou até colocar essa palavra aqui, ó. Misunderstanding. Mal entendido. Exatamente, exactly. Tom didn't like. Olha só, uma coisa que eu sempre faço, eu sempre falo com som de Z. Mas tá vendo aqui no Tio Fonetics, isso é com som de S, né? Misunderstanding, é. Esse no inglês americano, né? Então, misunderstanding, né? A sílaba tônica é essa. Misunderstanding. Então, eu tô falando isso em voz alta para eu lembrar de falar com som de S, não de Z. misunderstanding, yes. Mas o que eu queria te perguntar é o seguinte. There is another... É isso mesmo, mal entendido. There is another word in the text for a misunderstanding.
Nesse primeiro parágrafo, qual que é a palavra que também significa misunderstanding? Mix up? Yes. A mix up. Up. Mix up, ok? Então, pode ser, você pode falar, how do you explain if there's been a mix up? Or how do you misunderstanding. A misunderstanding. Ah, oh, meu Deus. Eu tendo a falar com o Sandy. Misunderstanding. Yes. Very nice. So, what are the phrases from the program? I think there's been a misunderstanding. Misunderstanding. Yeah. There's been a bit of a mix up. Uh-huh. Let me explain what happened. Yes, very good pronunciation. What happened? Very good. Happened. And the answer to the listening question. Tom found one of his certificates on the floor. What was it for? Do you remember? Deixa eu baixar aqui. Yes. Ah, como é a pergunta? Deixa eu ler de novo. He found one of his certificates on the floor. He of the Tiana. Cadê? Ah, I suppose you threw my. Ah, he supposed that Tiana threw his certificate on the floor. É, mas qual que é o certificate? Acho que a pergunta é essa, né? Ah, salesman. Peer salesman. Peer salesman. Salesman certificate. Ah, tá. Então, vamos ver a pronúncia dessa palavra. Na verdade, é plastic. Plastic, vamos ver essa palavra aqui. Onde é que fala? Sim, plastic fruit. Peer. Peer. Vamos ver a pronúncia dessa palavra, ó. Ah, você não entendeu. Aqui, peer. Ó. Como é que é? Peer. Lembra dos vogais? Pear. Isso. É. Pear. Esse é o E de Erica, né? Um E aberto, Erica. Assim. É um três mesmo. Então, pear. Pear. E aproveitando aqui, aproveitando para lembrar da pronúncia dessa palavra, você lembra? Isso. É bear também? É bear. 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 Esse aqui é um minimal pear, né? Porque são palavras com a mesma pronúncia, a única, só tem um som diferente. Aqui é o voiceless, né? P. Bear. E aqui é o voice. Pear and bear. Bear. Very good. Então, o certificate do Tom é Plastic Pear Salesman of the Year. Na verdade, ele foi o vendedor do ano de pera de plástico, né? Plastic Pear Salesman of the Year. Rafaela, can you read the dialogue, please, including the narrator here? Okay. Hello, it's a chilly start to the day at Tip Top Trading. Hi, Denise. É para eu dizer que é Ana e Denise? Não. Não precisa te falar o nome, não. Tá. Só as falas. Hi, Denise. Good morning, Ana. It's so cold in here. The window was left open overnight. My papers have been blown everywhere. Everywhere. Mine too. Tom was the last one here last night. It must be being him who left the window open. Mm-hmm. Right then to work. Oh, there is a note from Paul. It must be falling off my desk. I would like your ideas on our stock management system for our new laser curve fruit range. So we know we can keep up with demand. Please write me a couple of pages of suggestions and leave it on my desk. I will be back this afternoon. Whoa, I have to come up with ideas for a stock management system. Gosh, where do I begin? Good morning. Morning. Hey, my certificate for plastic pear salesman of the year is on the floor. Right, stock management systems, stock up on your laser curved lemons. My first idea is to calculate the total. Well, Anna has finished her report
and left it on Paul's desk. But things aren't that simple. Anna, there is going to be a problem. Oh, a problem? But let me teach you some phrase. You might need to explain that there's been a mistake. I think there's been a misunderstanding. Isso mesmo, imagina dois S's. Misunderstanding. Uh-huh. Or there's been a bit of mix-up. Anna, but what? Misunderstanding. What's mix-up? You could also use, let me explain what happened. But a good afternoon, everyone. Hello, Tom. This is an excellent piece of work. Sorry? There are by far. These are by far. These are by far the best ideas you have ever had. I don't understand. Our stock management system. Can I see? Oh, that's not mine. Huh? I think there's been a misunderstanding. I did it. You? I got your note, Paul, here. No, that note was for Tom. Oh. Then there's been a bit of a mix-up. Did you take that note from my desk? No. I suppose you threw my peer salesman certificate on the floor at the same time too. I didn't. Let me explain. The wind must be have blown note for Tom under my desk. Tom left the window open overnight. Our papers were blown all over the place. I see. Well, golly gosh. In that case, well done, Anna. Excellent work. Even though you weren't meant to do it. And Tom, your ideas are still welcome, of course. Thanks. Sorry, Tom. What? Oh, I'm not bothered. I've still got some great ideas in my head anyway. Yeah, right. Let's leave Tom to get on with his great ideas and listen again those phrases Anna used to explain the misunderstanding. Mm-hmm. I think there's been a misunderstanding. There's been a bit of mix-up. Let me explain what happened. Mm-hmm. Well, the mix-up gave Anna a chance to shine. Paul, certainly. Uh-huh. Seemingly impressed with her work. Maybe it will bring her a new opportunities. Until next time. Bye. Good job. Very nice. Oh, so you practiced a lot, right? Because I feel some confidence here reading the text. Very nice. What are some new words that you learned that you had to look up? For example, the word overnight. Do you understand? Overnight. Eu imaginei que era da noite passada, né? Da última noite. É, aí seria da noite pro dia, né? É, tá. Então, de um dia, aliás, de um dia pro outro, né? Então, the window was left open overnight, de um dia pro outro. Certo. Aí eu botei no documento. Algumas palavras. Okay. So tell me. What words? Okay, the phrase is the words, okay. Isso. Isso mesmo, mix up, né? Que eu te perguntei. Misturar confusão, misunderstanding. Eu ia te perguntar o chili. Isso. É frio? Chili é frio. Chili é fresquinho. Por exemplo, em termos de temperatura, né? Que é o caso aí, normalmente é usado nesse contexto. O chili seria, pra mim, seria entre 15 graus e 20 graus. 15 e 20 graus. Para mim é fresquinho. De 20 a 25 graus já é. O que eu falaria? Warm. Eu falaria warm, que é quente. E acima de 25, aí é hot. Que é bem quente mesmo. Acima de 25, para mim, já é. 26, 27, 28, já é desconfortável. Aí já é hot. Mas o warm seria de 20 a 25. 20 até mais. E de 15 a 20 seria chilly. Então, vou até colocar aqui para você lembrar. Abaixo de 15 graus, eu considero cold.
Isso sou eu, né? 15 to 20. Abaixo de 20. Então. Cold. Como é que é pra você? Celsius. Abaixo de 20 já tô morrendo de frio. Abaixo de 22 já tô morrendo de frio. A gente acostuma, né, com a temperatura do lugar onde a gente mora. A gente mora em país tropical, né? Mas aqui, agora, por exemplo, 23 graus pra mim tá bom. Hoje de manhã tava 16 degrees outside. Agora eu tô inside. Mas outside was 16 degrees. 16 pra mim já é bem chilly. Por exemplo, I walked on the streets with my coat on the whole time. Usually I warm up and I have to take it off. But today, I didn't. The whole time. Because it was, for me, it was chilly. It was chilly. Very nice. Blonde. Blonde colocou soprado. Tá vendo que isso aqui, o blonde... É como se fosse jogado, né? Isso eu botei a tradução do Google, mas pelo mas contexto é como se tivesse... É jogado, mas por causa de vento, por causa de ar. Rajada de ar. O blown vem de um verbo. Qual que é o verbo original? Soprar. É blew? Seria blew? Blow. O passado é? Ble. É com E, né? Não sei. É isso mesmo. É como ble? Eu vou colocar no phonetics. Vou colocar aqui pra gente ver, ó. Porque, justamente por isso que eu te perguntei, por causa da pronúncia. Então, ó. Deixa eu... então, como é que... Ó, coloquei no meio aqui. Mas como é que fica? Blue, blown. Tá? Então, olha, a pronúncia é simples. Né? A pronúncia não é difícil. Aqui é som de ou, né? O soprar é blow. Então, quando você fala, como é que é o vento sopra? E wind blow? Blows com S, né? Terceira pessoa do singular. Então, sim. The wind blows. Blows. Não sei nem com som de Z, né? Acho que é com som de Z. Deixa eu ver aqui, peraí. It's. Vamos só confirmar, porque a maioria das vezes tem som de Z. É. Aqui, ó. It blows. Né? The wind blows. The wind blows. O passado, blue. Olha como é que é fácil a pronúncia. Blue. E blue é como? É blue? Vamos colocar aqui para você ver é o mais corrido, né? Aqui, vamos ver. Blue. Porque esse aqui é o longo, né? Ó, tem alguma diferença? Não tem. Se não tem diferença entre... Sim, acontece, exatamente. Se os símbolos fonéticos são idênticos, a pronúncia é idêntica. Blue, blue. O que vai diferenciar é o que você disse, o contexto. O contexto é uma das coisas... Acho que é o mais importante, assim, da linguagem é contexto. Por que que é o mais importante? Porque mesmo quando a gente fala com a pronúncia não tão, né, perfeita, não tão boa, o contexto ajuda a entender. Quando a gramática não está muito boa, o contexto ajuda a entender. Quando a pronúncia não está muito boa, o contexto ajuda a entender. Então, o contexto é essencial, assim. E interpretação, né? A gente tem que ter capacidade também de interpretar, porque sem capacidade de interpretação, fica confuso, né? Então, é importante ter isso também. Agora, essa outra palavrinha aqui, ó. Vamos treinar. Vamos rever essa aqui. Como é que é essa aqui de novo? Hair. Lembrar, tentar fixar. Agora, essa grande aqui, ó. Imagine. Ah, eu já sei que eu a sílaba tônica tá aí mesmo. Onde tá a sílaba tônica? Management. Pois é, o que acontece? Inglês é muito comum, você tem uma palavra super comprida e a sílaba tônica é a primeira. O que significa isso? Significa que você tem que ter fôlego para chegar até o final. Então, a primeira sílaba é a forte. Management. É, o que você está fazendo é jogando a sílaba forte para cá. Muita gente fala management, mas não é isso, né? Porque aqui a única opção é a primeira sílaba. Management. Essa é uma palavra importantíssima, né? Então, vale a pena dar uma treinada, uma praticada nela. E as palavras que são da mesma família, né? Essa aqui, por exemplo. Manager.
Very management good. Management. Treinar. Isso mesmo. Aqui você pegou o fallen, mesma coisa, o fallen é caído. É o... Qual que é o verbo original? O verbo cair. Fall. Fall. Passado. Fallen? Ou não, não sei. Todo mundo embanando aqui, então vamos rever. Fell e o participo fallen. Vamos dar uma olhadinha na pronúncia. Fall, fell, tá? Nunca é demais voltar nesses verbos aqui, porque eles são... Que eu não uso muito, aí não sei, né? É. E também, uma coisa puxa a outra. A gente não usa muito porque confunde, né? Porque a gente confunde, então não usa, deixa de usar. Olha só, você já viu todos os símbolos, né? Essa vogal aqui é O. Algumas pessoas fall. São A, né? Fall. Fall. Esse fall. É o cair. Agora, como é que é cair? Fell. Fell. Tá vendo que é aquele mesmo E de Érica, né? Fell. Fallen. Fallen, caído. Eu vou aproveitar aqui a confusão que o pessoal faz, colocar esse verbo aqui, ó. Feel, felt, felt. Perfeito, não está perfeito. Então, só para ver aqui os símbolos fonéticos, ó, feel, lembra que esse símbolo é do feel. I tenso, né? A gente estica os lábios, feel. Aqui de felt. Novo, Ed e Erika, felt, felt. Felt. Né? Então, o pessoal confunde muito fell com felt, troca toda hora. Então, é lembrar que fall, fell, fallen, feel, felt, felt. Ok. Blue, close, né? Range é alcance. Range é alcance. No contexto aqui, é o range da... Vou procurar aqui. Range. É o fruit, é o new laser curve fruit range. O range aqui vai ter um sentido de... Eu acho um pouquinho diferente de alcance, né? Eu acho que vai... Mirem. Tá vendo? É um conjunto. Esse range, nesse caso, eu traduziria como conjunto. É um conjunto de coisas diferentes do mesmo tipo geral. Então, é um conjunto de coisas semelhantes. Range. E range, tá vendo? Olha o tanto de significados que tem. Tem um milhão, né? Inclusive, uma coisa muito interessante. Você sabe o que é stove, né? Você lembra o que é stove? Sabia, mas esqueci. É a cozinha? É o fogão, não? Exatamente, fogão. É fogão. Exatamente. Só que um electric or gas stove, então um fogão a gás ou elétrico, with several burners, com vários, não sei o nome em português. Acendedores. And one or more ovens. Então, se for um fogão cheio de acendedores e cheio de fornos, é um range. Você sabia disso? Não. Aqui, ó, vou mostrar uma foto. Tem um fogão com mais de um forno? Eu não sei, olha. Aí, não sei, eu tenho. Eu não sei se você tem um desse. Olha. Não, tenho não. Porque tem um fogão com mais de um forno. Nunca tinha visto. Eu também nunca tinha visto. Olha só, aqui parece que são dois, né? Range, aqui. Ó, range. Range, tá vendo? Tá escrito range. Esses são profissionais, né? De cozinha profissional, restaurante, sei lá. Mas é isso. Tá? É, assim, é um dos significados de range. Fogão com mais de um forno. Hã? Fogão com mais de um forno. Isso, com mais de um forno, com mais de um acendedor. Tem vários significados diferentes. Por exemplo, quando tem uma área aberta de pasto para galinha, para boi e tal, a gente chama de range também. É o sinônimo até pasture, que é pastagem, né? Então, tem um monte de... Nossa, tem a range of mountains, que é cadeia de montanhas, tem um monte de coisa. Mas nesse caso aqui, o range, que como é que chama isso quando a gente... Na loja, é tipo uma coleção, né? Eu acho que é um conjunto restrito de opções daquele negócio ali. É, daquele negócio, porque aqui são frutas, é uma coleção nova, vamos dizer. Como uma coleção fosse... nova. Mas frutas. Bem específico, né? Que não tem... Exatamente. É um tipo de fruta, essas são as frutas de plástico
que são moldadas com laser, né? São, as curvas são feitas a laser, né? Então, range que eu acho que seria... Tem essa ideia de coleção, eu acho. É uma coleção especial, né? Que eles estão bolando a ideia e tudo mais. Ok? Very nice, Rafaela. What else? Other words. Range, couple, né? Casal, par. Casal ou par. Só que aqui, eu não sei se é bem isso, ó. Couple. Aqui, ó. Aqui eu estou com um grupo de páginas. Não, né? Não, exatamente. Assim, a de... couple of. A couple of... O que você acha? Que é muitas ou poucas? Eu acho que são poucas. Poucas. São quase duas páginas. Exatamente. Então, algumas páginas. Esse algumas aí, duas, três páginas. Resuminho. Isso. Então, aqui é a couple of. Couple of. É um pouco, algumas. Tá? Aqui vai ser alguns, um pouco de... Ok? Uhum. A pronúncia dessa daqui é? Even though. Isso, agora though. Tá certo. Lembra de falar though. Even though. Even não, though. O Dolce falou certinho though. Sempre. Só essa daqui que é com a sua de even, né? Mesmo. Even though. Certinho. E overnight, though. Colocou aqui, né? De um dia para o outro. Excellent, Rafaela. Very good, very good. Thank you so much. And yesterday, I participated. Yesterday? No. Thursday. I participated the another race street. Oh, you did! Oh my God! How was it? Foi? How was it? Como é que foi? The experience. I terminated very tired, but I like it. Yeah, it's nice to exercise. It was during the night. Yes. In the evening. Moon street. That's beautiful. Moon street. Oh my God! And how much time? 30 minutes? How long? Like 5 kilometers. Five kilometers? Uh-huh. But I did in 39 minutes. 39 minutes, yes. Yeah. I wanted to know the distance. Five. People call it 5K. Yes. Yeah, 5K race. Really? That's so exciting. I'm very happy for you. Yes. And I will participate. Other in September, the Sun Race, the Sun Street Race, Race Street. What do you mean in the beginning of the day? With the sunrise? Afternoon. Afternoon. No. Yes, afternoon. Corrida, a Maratona do Sol. E a dia de terça foi Corrida da Lua. Ai, que delícia! Nossa, e aí em Natal deve ser a temperatura perfeita, né? Demais. Very nice. That's exciting. So you're looking forward. Tá aguardando ansiosamente por essa próxima, né? Em setembro? Very nice, very nice. Keep exercising. Very good. So that's it for today. I hope you have a very good weekend. Thank you for letting me record the video, the class. And I'll see you tomorrow, okay? Tomorrow. Okay, see you. All right. Bye-bye. Bye-bye.